Os Contos da Miñoca O podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo Moi boas, Benres 15 de Marzo Programa de xa do podcast do Conservatorio Profesional de Música de Vigo Coordinado polo Departamento de Música Tradicional E o Equipo de Dinamización da Lingua Galega Repetimos que se queredes participar, non tendes máis que contactar polas redes do Conser ou mandar un correo ao podcast cemusvigo.gmail.com Imos ir coas breves novas do centro porque levamos unhas semanas con moitas actividades e xaimos dar paso rápido a noso convidado. As novas da miñoca Bueno, entre as novas de prazo, sabedes que se queredes vir a estudar con nós o de 18 de marzo abrimos o prazo para solicitudes de acceso a cursos intermedios e traslado de matrícula. Se estudas noutro no centro e queres vir, ou se queres facer acceso a algún curso intermedio, xa sabes, tes ata o 7 de xuño de 2024 para informarte en como, en como vir teu centro e facer a túa, a túa solicitude. Como dixen antes, vimos dunhas semanas intensas, tivemos varias actividades en relación a 8M, como podedes ver noutro, noutro podcast, e agora xa estamos pensando nos vineros eventos con esa traca final que rematará coa semana das letras galegas. Pero esta semana, eh, vimos dunha semana baseada na improvisación, gracias ao programa Erasmus e gracias a nosa acreditación, podemos ter esta semana un especialista con nós que xa imos a dar paso, porque temos moitas ganas de falar con él, que é André B. Silva. Moi bo día, André. Moitas grazas por, por vir ao a noso podcast. Olá, obrigado, obrigado pelo convite, Cristian. Que tal? Hoje já temos o último dia, verdade? Hoje já é a última sessão mais formativa para professorado. Sim, é isso. Depois de três dias intensos, desde. De... Martes? Sim, Sim. martes os, os, os... dias da semana, Depois de terça-feira, terça, quarta e quinta, de aulas com os alunos. Hoje é o último dia com uma aula apenas aos, aos professores, que acho que vai ser muito interessante também. Sim, Bom, bueno, André, contanos um pouco. Temos aqui o, toda a tua, o teu currículo, a tua experiência, formação. Mas contanos um pouco, resumenos. De onde vês, Onde estás agora desenvolvendo a tua atividade musical? Uhum. Contanos um pouquinho. Pronto, Então eu, eu, um, eu sou de Lisboa originalmente. Nasci em Lisboa e vivi em Lisboa quase toda a minha vida. E foi lá que também comecei a estudar jazz. Depois de já Tocar, há muitos anos eu comecei comecei bastante novo a tocar piano um, e depois tive um algum tempo como músico, cantautor. Gravei inclusi inclusivamente um disco como cantautor ah. há muitos anos atrás, sim. Um, e depois comecei a estudar jazz e a dedicar-me ao jazz a sério em Lisboa, no Hot Club. Em 2011 ingressei no curso superior de, de jazz, uh, performance, pela, pela ESMAI no Porto, Escola Superior de Música, Artes e Espetáculo no Porto. Um, e logo terminei e comecei a trabalhar e a ter uma atividade profissional mais, mais completa e em 2018 uh, resolvi dar um passo em frente e ingressar no, no Master no mestrado em, em Nova York pelo Queens, Queens College uh, estive entre 2018 e 2020 aí, em atividade em, em Nova York uh, fiquei Pronto, tive que voltar. 2020, toda a gente sabe o que aconteceu, não é? E então o curso acabava em, em maio, mas em abril tive que voltar para Portugal e concluí o curso já em, em Portugal. Uh, o meu objetivo inicial era ter ficado em Nova York primeiro com extensão do visto de estudante e depois com, eventualmente, visto de artista. Todos esses planos foram por água abaixo, como se diz em português. Um, e voltei, pronto, voltei para o Porto em, em 2020. Um pouco às cambalhotas, a aterrar no Porto, no Porto quer dizer, primeiro em Lisboa, por causa dos meus pais, e depois, passado um mês, de volta ao Porto, sem nada, não é? E tive que reconstruir a minha vida de novo. E, entretanto, as coisas correram muito bem. Lancei dois discos, também consegui um bom trabalho a dar aulas, onde ainda dou na Academia Valentino de Carvalho, no Porto. E neste momento sinto que a minha carreira está num bom local, o qual eu me sinto bastante satisfeito com vários projetos várias coisas a acontecer este convite também aqui do, do conservatório do Vigo também foi muito muito especial muito gratas por por vir muito interessante todo o que passou nos últimos anos uhum. é certo que a pandemia esta há muitos cambios, não, a muitos mudou a vida ou fizia a vezes os, os, os artistas replantear um pouco a situação que sacas sobre a experiência de, de ir a Nova York que sacas algum contacto sim bem saca saquei muitas coisas muito interessantes, em, em particular musicalmente, é incrível porque é considerada quase a meca do jazz, não é? assim, o, o centro do, do jazz mundial. E então aprendi muitas coisas relativamente a hum, a profundidade daquilo que significa tocar jazz. Coisas que muitas vezes aqui, quando, quando estamos na Europa, nos chegam já em segunda e terceira mão de pessoas que vão contando, que vão partilhando e, e de repente quando estás lá percebes exatamente o nível de profundidade da coisa, a forma como é suposto uh, abordar os temas de jazz, ou a forma como é suposto tocares claro, como é suposto improvisares um, principalmente algo que eu retirei muito de lá é a profundidade rítmica da música que é algo que é conversado muito não é? toda a gente sabe que o jazz é uma música rítmica só quando eu lá estive é que eu percebi, ah espera é rítmico, mas é muito mais profundo do que aquilo que nós uh, aqui imaginamos e idealizamos. E, e que é muito interessante, porque depois, quando o jazz chega à Europa, é tocado de alguma forma parecido com o jazz americano, mas os europeus também começam a, a criar os seus próprios caminhos no jazz, interessantemente muito mais influenciados pela música clássica europeia. Por isso, o jazz europeu, o jazz europeu, portanto, aquele que não tenta. Imitar o jazz americano Sim. é um jazz muito mais hum, harmónico, menos rítmico, e isso eu sinto que é uma, uma influência, provavelmente, da nossa tradição de música clássica europeia. Por exemplo, quando ouvimos jazz uh, nórdico, por exemplo, um, e também muito mais esta história da, da improvisação, que falámos aqui muito na, neste workshop, uh, os, euro os europeus também acho que tentam, tentam desenvolver muito mais essa vertente. Da improvisação, penso que também se calhar influenciados pela música do século XX, música contemporânea, não é? Um, é, é a opinião que eu tenho, mas acho que há muito para explorar aí. Né? Sim, sí, é curioso também, bueno, na zona na, na que estamos, que também, o todas as músicas tradicionais que temos, uh -huh. também se influenciam pelo jazz por exemplo, e, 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 e vice-versa, uh -huh. ou seja, sempre andam de uma coisa a ou outra. Bem, pues, muito interessante tudo tudo que nos contavas Ao longo desta semana, já passaram 40 estudantes as tuas Mais. Como viste o panorama? Que tal? Que tal o, o alunado daqui do conservatório? Incrível. É fantástico. Bem, bem. Sim, sim, sim. Sim, quando sempre que fazemos algo deste género, nunca sabemos o que vamos encontrar do outro lado, não é? Fazemos todos os planos e todas as hipóteses e é fantástico quando chegamos e excede completamente as nossas expectativas. Não só super disponíveis para tudo o que eu lhes tinha para mostrar. E essa é uma das, das coisas, porque vir trazer improvisação a um conservatório que se foca essencialmente em música clássica de um período bastante específico, não é? Desde do, talvez eu... do barroco ao romântico. Falaremos ah, depois, sim, debateríamos sim. aí. <laughs> sim. Um, então nunca sabes quão disponível é que os alunos vão estar para, para receber o que tens para lhes passar. E estiveram super disponíveis mesmo. Eu acho que não houve um único. Minuto em que eu sentisse que os estivesse a perder, eles estiveram sempre muito, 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 muito atentos, muito disponíveis a, a, a colocarem 300% de si em todos os exercícios, em todas as tarefas, e isso é super recompensante para mim, é mesmo fantástico. Sim, e, uhum. e tem alunos. Pronto, têm alunos muito bons. Estrelas em potência, diria. Então, Aprovados todos. Sim, Apro sim, sim. Aprovamos. Com a todos. Sei que ontem foi como a clausura, não? Ainda que hoje temos alguma atividade mais, foi como a clausura com o concerto. Sim. Atuaram alunados também do, dos cursos? Sim, sim. Que tal foi o concerto? Foi muito, muito interessante. Foi muito interessante e acho que foi uma prova gigantesca para eles disporem-se, disponibilizarem-se a a fazer algo que é muito novo uh, em público, que é muito novo e que é, e que é e que traz muitas inseguranças, porque lida muito com o desconhecido, não é, e com as nossas emoções internas relativamente ao desconhecido, os nossos medos, as nossas inseguranças, e então é preciso uma coragem gigantesca para fazer o que eles fizeram, ir para cima de palco e sem qualquer tipo de instrução, sem qualquer tipo de, de pauta, partitura, nada a que se agarrassem, tocar só simplesmente uns com os outros hum. em público nas classes foi mais ou menos fácil eh, ainda que de certeza que tenham sentido coisas mas em público de certeza que sentiram tudo a triplicar e no entanto foram com toda a atitude correta tocaram levaram o exercício até ao fim e merecidamente receberam os aplausos de toda a gente que bem, que bem, pois muito bem vamos abrir um pouco esse bueno, non o, o, debate que non, daría tempo, mm. pero sí que é certo que isto de que os conservatorios conservan, non? É todo como moi eh, Eu non, non podo meter nese, por así decirlo, intentar escapar, xa que do aulas de música tradicional, tamén de jazz, enton, ou o non sei a improvisación, sobre todo música tradicional e improvisación mm, sí. moda, pero sí que é certo que noto, os que habíamos de, de tocar de oído e logo pasámonos ao conservatorio, e eh, non nos custa non nos custa improvisar, uh -huh. ou a vida é improvisar. Claro, non? claro. Eh, sen embargo, sí si que noto que nas nas novas xeracións non están como moi enconsertados o o o papel, non? Uh -huh. solo o papel, e, e custa illes como máis eh soltarse. E com, como como vese o o panorama nos conservatorios, se, non sei se estiviches en en máis conservatorios ou de Galicia ou uh -huh. ou de España, como pensas que está a improvisación? Tratada dentro dos conservatórios. É é suficiente? Não é suficiente? Como vês? Um, eu, em, em Espanha, só estive aqui no, no Conservatório de Vigo. Portanto, não, não sei como é o panorama nos, nos outros, mas pelo que tive a oportunidade de conversar com Cecília e com algumas das pessoas do professorado aqui de, do Conservatório, percebi que o panorama é parecido uh, por, na Galiza e, e em, suponho que no, em, em toda a Espanha. E. Hum, Eu vou dizer que acho que é insuficiente, e não, e não é por hum, achar que a, que a improvisação é uma arte mais importante ou, ou sequer igualmente importante a música clássica, é só porque eu acho que principalmente os alunos e os músicos, em, músicos em potência, estão a perder uma, uma parte importante do seu interior musical e do Sim. seu universo musical pessoal. Ao não se conectarem com isso. Um, nós, quando pensamos em arte, pensamos sempre em uh, uma forma de nos exprimirmos emocionalmente, não é? Quando pensamos num poeta, um poeta exprime-se através de poemas que escreve, um pintor exprime-se através de, de pinturas, de quadros, um compositor exprime-se através das suas composições, um músico executante não tanto, não, é? não tem assim tantas oportunidades para ter um veículo de expressão emocional um, e então há, há aqui quase uma coisa estranha que é, poderemos considerar isto arte? sim, claro que podemos considerar isto arte mas falta aqui um, um ponto essencial uh, desta arte e que na verdade é muito fácil de desenvolver é só dizer, vai, podes fazer isto, força uh, encorajar um pouco não tem que ser uh, a nível curricular sequer, diria se bem que acho que isso, que isso ajuda, uhum. uh, mas pelo menos alguma espécie de encorajamento e, e de dizer: também podes fazer isto, isto também existe e isto vai te tornar um músico melhor e talvez até uma pessoa melhor. Portanto, sim, eu acho que é, é algo bastante, bastante interessante e bastante importante, que principalmente nestas idades deve ser utilizado. Sim, concordo completamente, porque sempre digo, temos o um instrumento, ou seja, temos um instrumento que é como um veículo, não? como claro. dizia Justine, temos um veículo, e temos carreteras. Não temos por que seguir sempre o mapa. Claro. Sem mapa podemos viajar. Sim, sim. Mas é que há gente que lhe custa, como oh, estamos muito acostumados ao GPS, claro. <laughs> então às vezes é, é soltar-se. E, e de facto está no nome, não é? Instrumento. Claro. Um instrumento é, é um veículo para daqui, não é? do que se passa aqui, para o que está aqui à nossa volta, o, o espaço físico. Não é? E o instrumento é o veículo. é só o é suposto ser o fin é suposto ser o meio, non é? Se vos dades conta, estamos falando en galego, en portugués. Este é un, um dos, um dos objetivos deste podcast, que a xente fale galego. Como vedes, o galego posibilita entendernos moito. Eh, antes falábamos que durante o curso, bueno, a maioría de alunos falaban en, en castelán, en español, non? Sí, sí. É certo que nos cando imos a, a Portugal, sobre todo de, de Porto para baixo, para baixo, cada vez que falamos galego, os galegos, pensan que estamos falando eh, portuñol. No, porque descoñecen, sí que sim. é certo que polo norte xa coñecen máis o galego. Eh, que tal te sintes falando co galego? Pensas que parecido? Ou... Super tranquilo. Si, si, si. Mesmaco, que así. Que eu eu quase que me esquezo que estamos a falar linguas diferentes. <laughs> si, Ese era un um dos objetivos, de demostrar que <laughs> o galego podemos comunicarnos perfectamente con outras linguas e posibilitar. Entón, animámonos o é alunado, professorado do conservatório aqui, falem um pouquinho <risos> mais <risos> em, em <inglês. risos> galego eu, eu, eu estava-te a contar há, há pouco também que na né, ESMAI onde eu estudava, muitos uh, músicos da Galiza vão, vão estudar uh, para o Porto para a ESMAI, porque é assim, um instituto superior aqui muito próximo é. e, um, e que era espantoso que todos os que vinham da Galiza passado um, dois meses, para mim estavam a falar português quase perfeito e acho que é algo que também que, que os enriqueceu para o resto da vida porque sempre que vão a Portugal que está aqui muito próximo falam português quase como se fossem quase como se fossem nativos que é... uma coisa interessante é estejas espantoso espantoso em galego é malo mas em português espantoso é, é muito bom <laughs> ok não sabia é o desse. revés sim ok mas é uma é uma palavra má é... espantoso em galego é malo mal que espanta okay. ou muito mal ah malo. uau. mas sei que, é que... em português espantoso em português, é, sim, sim, sim. é uma coisa é unha cosa boa é <laughs> interesante Eu acho que dava, dava un um podcast fazer un um podcast só, só sobre false friends amigos falsos entre Ai, hai un de, da televisión de Galicia sí. digo cheu non ímos a quitar o protagonismo que xa fan <laughs> moi ben xa fan eles entre galego e portugués e portugués ok si bueno galego e portugués bueno contanos un pouco proxetos teus o que nos interesa agora discografía se hai algún concerto proxecto a vista primeiro discografía Sim, então eu uh, tenho quatro discos que, dos quais gosto de falar, porque considero que são trabalhos meus ou meus e, e partilhados com um núcleo muito próximo, um, e, e que são em primeiro lugar o, o que tenho de falar. Vou falar deste primeiro, sim, sim, sim. que tenho de falar é os The Right of Trio, É provavelmente o meu projeto mais importante, diria, porque é com este projeto. Que mais toquei ao longo do mundo todo, eu diria que uma grande parte da minha carreira existe por causa deste projeto, que é um, é um trio de guitarra com, com Pedro Melo Alves e Filipe Lourdes, Pedro Melo Alves na bateria e Filipe Lourdes no contrabaixo, dois músicos incríveis da cena portuguesa mesmo. E nós criamos este projeto quando estávamos os três na ESMAI, no mesmo ano, e, e portanto este projeto tem neste momento, eu acho que 11 ou 12 anos já de atividade constante, imparável com este grupo acho que já tocámos talvez 70 ou 80 concertos que não parece muito, mas para um grupo de jazz uhum. o, que acontece, é, o que acontece com um grupo de jazz normalmente lança um disco, toca cinco vezes e acabou não, não volta a tocar, é, pelo menos em Portugal é um, é um pouco isso, portanto isto é, é quase, uh, eu diria que dos projetos a nível nacional em Portugal que mais tocaram, Pronto, com passagens em vários festivais bastante importantes na Europa, também nos Estados Unidos também tocámos e em Portugal acho que já tocámos praticamente em todos os, os grandes festivais. É um projeto muito interessante porque hum, passa um bocado pelo nosso amor pela música contemporânea do século XX, daí chamar-se The Rite of, of Trio, em homenagem a The Rite of Spring, é? a sagração da primavera, uhum. mas com uma componente improvisacional muito forte e com uma componente de música moderna, rock uh, também muito forte. Portanto, misturámos todos estes, estes mundos e é uma viagem é uma viagem é é um trabalho do qual eu me orgulho bastante e acho que é muito muito interessante este é o foi o último disco que lançámos que saiu em 2021 e sim e neste momento que se chama the free development of delirium tem uma capa fantástica a portada quem é a capa a portada quem é Uh, isto é, na verdade, é a ex-namorada do, do baterista, mas é uma foto incrível e que, e que acho que é, é, revela o espírito do, do projeto e do... Vermelho, ademais, uma das minhas cores favoritas, <laughs> um rojo aí, forte. É, é, é muito interessante e, e, e pronto, se tiverem curiosidade, há, há vários vídeos... Pela internet, e é, é uma viagem mesmo, é, é muito interessante. Eu tenho aqui o de Monte Meru, não? Monte, Meru, sim. Monte Meru. Este que foi o último? Este é o último disco que eu lancei em 2022, um disco eu considero, é, é o meu magnum opus. Este sim, é em é, é meu nome, André B. Silva, portanto fui eu que, que compus todo o disco e fiz toda a orquestração. Um, e É uma mistura entre jazz, música de câmara e algumas coisas de improvisação, improvisação livre, alguma improvisação estruturada também. Com um ensemble muito curioso que é saxofone alto, guitarra, fagote, clarinete baixo, violoncelo, contrabaixo e depois o um baterista, multipercussão e vibrafone. É o mesmo, mesmo músico que faz as, as, muito as, bom, as combo, coisas. Combo, muito combo, sim, interessante. muito interessante, muito, muito focado nos graves, não é? <laughs> um, mas para mim eu, eu foi lançado em 2022 e eu, eu, eu não sei. O que mais hei de fazer em termos composicionais e musicais, porque sinto que alcancei um ponto da minha proficiência artística, criativa, como compositor, aqui neste disco, que considero difícil de superar. Portanto, ainda, ainda vou ter, vou ter que, que passar algum tempo até sentir que preciso de deixar algo uh, mais uh, cá para fora. E ontem, no concerto, tocámos um dos temas do disco, que é o Oleka, uh, em versão trio. De guitarra, que é guitarra contrabaixo e bateria, no disco é tocado por contrabaixo, saxalto, salto, fagote e clarinete baixo. Portanto, três ventos e o, e o contrabaixo. E é o, o tema que eu sugeria, se calhar, que passássemos sí, depois pois, aqui no disco. Sim, pois, vamos escutar um pouquinho de, de Oleca de André B. Silva. disco que di que é o, o mellor ata a data, <laughs> o, me, o, mellor disco, podemos escuitalo en todas as plataformas, non? Verdade? Sí, sí, sí. Spotify, Bandcamp, todas as plataformas. Eu sempre me fixo un... Nos, nos, nomes, porque gustame sí. moito mm -hmm. o, o, setlist, o tracklist. Hai Caronte en Chamas, 506, O Retorno de Saturno, Oleca, mm -hmm. Espurgo e Catarse, Meditación da Montaña. Sí. O Retorno de Saturno. Conta-nos um pouco. Antes falávamos da história. Da história, sim. Um, bem, o, todo o disco é um pouco um disco de autodescoberta, de alguma forma. Às vezes, talvez um pouco New Age. <laughs> um, mas, mas eu, eu aliás, como, como se vê pelo nome das faixas, é, é todo um disco muito introspectivo. E é. O, o ambiente do disco, de uma forma geral, é de introspeção, de descoberta, de mudança e o, o retorno de Saturno acho que é um, um exemplo perfeito disso é um, um tema com com três partes uh, e em que há uma clara metamorfose do, do tema desde um um início uma parte entre, pronto eu, eu, eu não, não vou fazer spoilers Vai. É para ouvir <laughs> e o, o retorno de Saturno em si o, o conceito é é um conceito que na verdade vem da das Astronomia barra da Astrologia, uhum. uh, que é esta ideia do Saturno, o planeta, e não o deus uh, romano, não é? Saturno era romano. Uh, pois no grego era o Zeus, será isso? Sim. Saturno não, não é o deus romano, mas sim o, o planeta. O planeta. É, que, que demora 31 anos a dar uma volta ao Sol. E então considera-se que pronto, nós nascemos e Saturno tem uma posição no céu, e, dizemos assim sí. e, e só passados 31 anos da nossa vida é que Saturno volta à mesma posição no, no céu. E, e é considerado, pronto, em algumas filosofias, digamos assim, uh, que é um momento de transição, de passagem, de mudança na vida das pessoas, de crescimento grande, e, e esse momento chama-se o retorno de Saturno, portanto, o momento em que Saturno volta à casa partida, digamos uh -huh. assim. Não é? É, é um conceito que eu achei muito interessante. Encanto, a minha referência à astrologia... Está, sim, sim. está genial. Este é por aí um disco que parecia que era um, um single não? de vinilo. Conta-nos o que, que é este. Este é, é o De Guite Condó. É mais um projeto meu, da minha autoria, uh, com o nome André B. Silva. Um, também todo feito por mim, escrito, composto por mim, orquestrado por mim. Também uma ideia um pouco fora da caixa. Neste caso é um, um grupo de cinco guitarras elétricas, baixo, elétrico e bateria. Um, e foi um projeto que, também que, que teve muito. foi muito bem recebido também e que, com o qual tocámos bastante, inclusivamente tocámos em Pontevedra há dois anos atrás, no Festival de Jazz e Blues de Pontevedra. Uhum. Uh, tem uma forte presença galega, porque o Virgílio ah. da Silva toca. Sim, sim, sim. Ele não toca no disco, uh, infelizmente, mas, uh, mas depois mais à frente eu recrutei. E... Mas no directo está, não? Como? No directo? Sim, Na... sim está, está em vários concertos online. No concerto da Porta Jazz, uh, que está online, chama-se The Git o disco e o projeto. Se escreverem The Git Porta Jazz. Um, e depois há os links para o Spotify, não Sim, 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 sim. Porque se calhar The Git não se percebe muito bem como, como se escreve. Um, e está aí o Virgílio com um solo incrível, mesmo, do outro mundo, a, a, a tocar. Pronto, e tocámos no Festival de Jazz e Blues de Pontevedra, uma experiência que eu guardo no coração porque foi um, um festival incrível com a praça cheia com standing ovation no final e, e que, que a mim me fez pensar porque é que eu estou a viver em Portugal eu tinha é que mudar para a Galiza aqui é que as pessoas valorizam a música verdadeiramente foi mesmo tu, tu pronto és músico se calhar passas por isto também que é tens os CDs dás um concerto e dizes tenho aqui CDs para venda se querem comprar Vendes um, dois, com sorte vendes três, quatro CDs, um grande dia vendes quatro CDs, depois em Pontevedra vendi 30 discos, que nunca aconteceu na minha vida. mas Uma caixa? É, sim, uma caixa, inter... vendi todos, não havia mais nenhum no final. Então, sempre é assim, sempre, quando íamos a outro outro país, sempre chamamos mais a atenção sim, que no nosso próprio. Nos nossos próprios. Há uma frase, uma frase mítica, de ninguém é profeta na sua terra. Ninguém é profeta na nossa terra. Nossa terra é assim. <laughs> Onde podemos escoitar-te proximamente? Tens algum concerto próximo por aqui? Ou? Um, bem, aqui, aqui na Galiza não tenho nada. Tenho. Vou tocar num, num, num espetáculo em, em Portugal, agora pelas comemorações dos 50 anos do 25 de Abril, a hum? Revolução Portuguesa, Dia da Liberdade, um, e é um espetáculo, uma peça de teatro que se chama A Paz é a Paz que é uma comissão do Teatro Nacional de Portugal e vou ter pronto vou ser o músico o convidado dessa dessa peça e vamos ter aí uma série de espetáculos durante abril e os primeiros dias de maio também uh, algo que eu estou muito curioso até porque o tema do 25 de abril é um tema para mim que me é bastante caro que me é bastante importante principalmente nos tempos que correm uh, Sim. Non pois sim. Sí. querendo entrar em política, sim, tivemos eleições em Portugal no fim de semana passado e as coisas estão meio complicadas. <laughs> bueno, para está a música, para un pouco apaciguar, para que a gente desconecte um pouco <laughs> e se deixe de levar, por, como falávamos antes, pola improvisación improvisação da, uhum. da vida. Me se parece bem, André, estamos encantados de, de estar aqui no conservatório, pero temos que irnos para, para a charla. E, um, sempre rematamos os podcasts com as perguntas que chamamos as perguntas da minhoca, que son unhas preguntas que nos fixo a miñoca, a miñoca que está aí detrás uh -huh. na, eh, na praza, son preguntas para contestar cunha, cunha palabra ou dúas. Anímaste a facelas? Sí, claro. As preguntas da miñoca. As preguntas da miñoca. Vale, pues, fagos as preguntas. A primeira é que nos recomendes un libro. Ok, Então, eu vou recomendar quatro livros. <laughs> Só porque acho que estão muito relacionados com os temas que estivemos aqui a falar e acho que são todos muito importantes. Uh, são livros de música e de prática musical. Não são... Podia recomendar outros e pensei em recomendar outros, mas acho que isto acho que este, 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 se calhar vai ser o mais útil, principalmente para o que estivemos aqui a falar. Um livro que se chama Positive Piano, uh, um livro que se chama Free Play. Um livro que se chama Effortless Mastery, e está-me a faltar um outro. Uh, The Art of Practice. Okay? Uh, estão todos em inglês, eu li-os todos em inglês, não sei se haverá tradução para castelhano, mas são todos muito interessantes, todos falam sobre. Como tocar e como lidar com o que se passa aqui dentro para tocar. E alguns deles estão relacionados com a improvisação, tanto na arte como na vida, de uma forma geral. Bem, vamos a deixar, já André, que foi a quatro. Era um, mas vamos desculpa, deixar. Desculpa, desculpa. <laughs> as restantes perguntas sei, digo só sei, uma. sei que é difícil, às vezes. <laughs> um, um disco, agora, recomenda-nos. Um disco. Vou recomendar. Um, vou recomendar. Um, Simon and Garfunkel, Live at Central Park. Oh. <laughs> uma película ou série, ou seja, filme ou série? Vou recomendar uma série que vi um, há pouco tempo, que está na Netflix que se chama Boy Swallows Universe, uma série australiana minissérie de sete episódios muito, muito fixe. Muito bem. Uma tonalidade musical? Ou, ou modalidade? Ou... Vamos para mi bemol. Mi bemol? Sim. Bom. Um acorde? Um acorde? Uau! Dominante sustenido 11. Vale. Era, claro, un acorde, un acorde, ah, cor, Algum... um acorde, um cor color. Ah, a cor, percebi okay. bueno, um acorde. Mas, bom, vale-nos também o da... <laughs> Gardo também o da... o da acorde. Ok, uma cor. Uh, verde, verde lima. E quem vir fotografias deu a tocar nos últimos seis meses, percebe porquê. Um <laughs> lugar em Galícia? Um lugar na Galícia. Um... Bom, todas as vossas cidades são fantásticas. Eu não quero. <laughs> há que molhar se há que arriscar-se. E, e depois também não sei se há rivalidades, portanto também não quero. Bueno, <laughs> eso, para isso, para estas perguntas. Para... Bem, eu gostei muito da Corunha, achei que era uma cidade muito, muito bonita. Há rivalidade? Não, muy... eu vivi na Corunha há É uma bonita cidade é, para. Achei que era para uma cidade vivir. muito bonita. Sim. Aos de Vigo não lhe gusta tanto, mas. Desculpa. Um artista galego um artista galego uh, vou ter que ir para uma das grandes uh, inspirações e que eu, com as quais eu tenho a oportunidade de, de tocar e que já falei aqui, o Virgílio da Silva para mim é uh -huh. dos melhores guitarristas uh, uh, um, dos melhores guitarristas do mundo, quiçá da Príncipe Ibérica há uma frase que sempre digo é o melhor músico do mundo é um dos melhores da Galícia <laughs> <laughs> um uh, instrumento? um instrumento um, eu tenho alguma afinidade com este instrumento e esta semana reforcei essa afinidade que é com, o, com o fagote. Acho que é um instrumento lindíssimo com um timbre do outro mundo mesmo. Sim, sí, com muitas possibilidades sí. A música contemporânea. Sim, exatamente. É tudo. Uma palavra em galego? Uma palavra em galego. Aprendi ontem. Cartos. Cartos. <laughs> os dinheiro. Né? Muito boa a palavra. <laughs> e, e agora? o último é que penses unha palabra para despedir o programa que eu despido o programa e logo ao final ti despides coa, cunha palabra que queiras unha ou unha pequena, unha pequena frase vale bueno, mentras pensa André imos eh, despedindo o este, este programa número 10 tendes todos os contos da miñoca na plataforma iVox, en Spotify na página web do centro e podedes vernos no vídeo podcast en Youtube Se queredes participar, xa sabedes, un correo a podcastcemusvigo.com Se vos gusta o contido, non tedes máis que compartir. Estas miñocas son gratis e traerán a máis peixiños. Moitas grazas, André, por vir. Grazas, Equipo Erasmus, por facer actividades tan, tan chulas para o centro. Vémonos no seguinte programa e despedimos xa ca palabra ou palabras escollidas por André. Um, a palabra escollida é trampa. Deixamos, posso justificar? si, sí, <laughs> si sí, sí. sí. Ah, porque hum, trampa existe em galego? Ou, sim, sim é uma trampa. É, é, pronto. Porque aprendi há três dias o que significava trampa e, inclusivamente, dei o nome de alguns de um exercício. Uh, chamei exercício da trampa. Um, porque, principalmente, se souber em português, trampa não é uma palavra boa. E trampa em português diz-se armadilha, né? armadilha. Uh, e em português não é uma palavra boa, trampa. Mas, mas é engraçado e fiquei muito interessado com o, com o significado dela aqui, porque in inclusive serve para várias coisas para explicar várias coisas. Por exemplo, quando alguém te engana, sí. é uma trampa também. Tramposo, é um quando... tramposo, não <laughs> um Então acho que foi a palavra da, da semana para mim. Muito boa palavra. Ok. Bueno, como, despedimos como de trampa. trampa trampa. Os contos da minhoca. Podcast del Conservatorio Profesional de Música de